Let's go! Olá pessoal, bem-vindos à nossa transmissão. Como vocês podem ver, está caindo muita água do céu agora e deve continuar a cair durante toda a partida. Mesmo com essa chuvarada, a torcida não se acomodou e veio em bom número para o estádio apoiar o seu time. A gente vê daqui de cima poucos lugares vazios. A gente espera que o calor da arquibancada contagie os jogadores e o jogo seja bem movimentado. A arquibancada parece um mar azul-granado. A torcida não para de cantar. Este é o clima hoje aqui no Camp Nou, casa de um dos maiores da história, o Barcelona. É até difícil falar de um jogo desse tamanho, hein? Duas potências se chocando só pode ser uma coisa explosiva. Olha, ninguém vê a batida! finalização de quem tem inteligência e qualidade técnica. Ele sabia o que tinha que fazer, foi só executar. Olha, Milton, com essa moleza que deram para ele, eu ia falar que até eu, mas você sabe que é mentira, né? Este torneio tem um formato muito simples. É cada time por si, todo mundo tentando passar de fase. Sem dúvida, estas duas equipes aqui hoje têm as mesmas ambições. Então é fundamental começar bem na competição. Tudo pronto para 90 minutos de emoções. A torcida já começa a ensaiar os gritos mais conhecidos, preparando este palco para mais um show do futebol. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. A metida de bola pela direita. A metida de bola. Tocou a bola na hora certa. Tentou um companheiro mais adiantado. E o time parte em contra-ataque. Lewandowski, Lampard, Lewandowski, a chave de ouro! Acabou! O gol que decide a partida! Levanta muito estilo, golaço! Estava na cara que ele ia marcar, já fiz 500 vezes. After 9 minutes is... Number 4, Robert Lewandowski. E termina o jogo. Nossa, a coisa toda acabou num piscar de olhos. Eles não perderam tempo não, foram com tudo para ataque. Fizeram um jogo de alta intensidade, aceleraram bastante para sobrecarregar a marcação. É o risco que se corre, mas como a gente viu, muitas vezes acaba compensando. Foi um gol importantíssimo para definir a partida. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos. I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.